Na año 2010, un gobierno y instituto financiero afirma un protocolo cuya renovación de Aruba gentil de mente es quitado a conocido Stats Herstal, que después a cambia de renovación Aruba NV. E idea su trasta para instituto financiero y también privado invertir placa conjuntamente con inversión infraestructural de gobierno para renovar edificio de deterioro. Recientemente presenta la idea a quien es stakeholders. La idea después de financiamiento tapa por renovar edificio, Hirof Bendenan y así ayuda a embellecer Aruba Genter. La meta de la compañía es bastante amplia para sobra. La compañía para comprar edificio que tiene un valor estético, un valor comercial, un valor cultural. Histórico, e quindi tutto tipo di edificio per venire in remarca per la compagnia anche per comprarle, rinnovarle, o venderle, o offrire. E così dunque tutto l'istituto finanziario che pone la placa dentro, o la persona privata che pone la placa dentro, dà un rendimento di, noi abbiamo target di 5%, Anto asina bota hain 5%, anto bota yuda aruba bira mas nechi. E ideia di un staatsherstel ta wordo ejecuta pa 10 anya kaba na Willemstad e tambe na Amsterdam. Aruba mire posibilidad aki ia adapta a sistema pe mercado local. Aruba Investment Bank forma un gran parte pa realizasyon di renovasyon Aruba NV. Nós formamos parte para executar o assignment para ajudar com a incorporação para a renovação Aruba NV. Mas também nós formamos parte de um comitê, de local que antes se chamava Stadsherstel, que depois virou a renovação Aruba. Então, a ideia é um grupo que está bem junto formalmente para brainstorm, arriba aqui que tem a melhor maneira para incorporar uma instituição assim para Aruba. Governo também forma parte de renovação Aruba NV, caminha com o momento a que não provee edifício em questão para queda renovar. Para o governo por participar, incorporar e invertir em renovação Aruba NV, essa aqui me queda aprovar para o parlamento e essa aqui toma lugar na novembro último. Governo também mira o assunto aqui como um veículo cardinal para ajudar a revitalização de nosso país. O governo cria de condições positivas para o setor privado, começar a capitalizar o budget e começar a direcionar o edifício para melhorar todas as condições físicas de propriedade do centro da cidade, mas também do bairro. Mas o Botamira, que é parte do setor privado, tem um pouco mais tempo para reaccionar. E agora vamos ter mais de veículo aqui para garantir que o Botamira tem uma massa crítica de atividade para a renovação realmente pode cristalizar de um tempo mais curto. E pensei, nós pensamos em diferentes veículos, não? Um, o que o governo está fazendo, dois, o que o setor privado está fazendo, três, o que o monumento, fundos está fazendo, mas tem um de quatro também, que está de maneira um public-private partnership, no qual o governo e o setor privado põem um capital junto para comprar edifícios, restaurantes, e agora verhuram para uma quantidade de atividade, e porta para uma oficina, e porta para um negócio chiquito, e porta uma combinação entre apartamento arriba, negócio chiquito bom, e porta de centro de cidade, pero porta também de bairro, pero está dando um empurro também na inversão para renovar tudo o qual está nossa herança cultural. O interesse para a renovação Aruba NV está grande e espera que pronto por mire fruto de essa aqui para um melhor Aruba. Para notícia boa noite, Aishel Simon. A Orculo começa a mirar a execução de renovação Aruba NV está premirá com um primeiro projeto lobira edifício de ex-fogdeirat na John K. Emanstrat, que queda transformar em um museu para muita.